E a briga aqui tá feia aqui, ó. Não sei se é o anzol. Se o anzol tá grande. Aí, ó. Comprei esse aqui, ó. Tô usando esse aqui pra pegar os piau. Não sei se é o anzol que tá grande. Olha só. O tocinho já tá todo... Foi comido quase tudo. E eles estão aqui teimando aqui comigo aqui na varinha aqui, ó. E o Andressa tá com lá o João. A Emily. Então lá. E eu tô aqui na tentativa. Olha como é que tá aqui, ó. Tá o bicho. Ó. Pra vocês verem como é que tá aqui a briga aqui, ó. Desde cedo. E é cada puxada, meu irmão. Chega. O netezinho que tá aqui. Na espera. Olha aqui, ó. Como é que é a beirada aqui, ó. Lá. Olha como é que tá aqui a briga aqui, ó. Ó. Tá aí, galera, ó. Vamos ver se esse aqui vai sair. Aí, ó. Coelho de frango. E ele tá aqui o bicho aqui, ó. Ó. Aí, galera. Saindo o primeiro piau flamenguinho. Na gordura de frango. Olha aí, ó. Como é que é o ponto aí, ó. Maravilha. Vamos ver se nós conseguimos pegar mais, galera. Primeiro piau flamenguinho saindo. Desde cedo aí na batalha aí, na luta. Pra conseguir essa imagem. Estamos aí. Piauzinho flamenguinho. Na escuridão da noite. No meio da floresta aqui. Olha o rio aí, ó. Vamos pegar o peixe. Vamos atrás deles. Minhocona aí, ó. Cabeça amarela. Olha aí. Tudo natural. Tudo do jeito que eles gostam. Agora a gente vai fazer uma tentativa à noite, ó. Nós conseguimos pegar poucos peixes agora pelo dia, né? Que nós já chegou 4 horas da tarde aí. Mas a gente vai tentar à noite aqui. E vai ser uma disputa entre eu e o João, hein, João? Vai pegar quantos de hoje? Uns 40. Ah, vamos ver. Quem pega mais? Olha aí, galera. Já tá dando resultado, ó. Peguei o primeiro, lá o João lá tentando pegar o dele. Ó, olha a noite aqui, dá uns mandezinhos. Peguei. Pegou, João? Peguei. Duvido. Essa você. Ah, João, aí tá bem sacanagem, velho. Tentando correr atrás. Né? O João consegue, o João é esperto. Olha os... Que coisa mais linda. Olha aí, mostra o teu aí, João. Irmãozinho. Uhum. Rapaz, eu peguei aqui, não demorou nem um segundo, o João já puxou do lado. Mas o João não quer ficar pra trás, não. Eu vou ganhar. Vamos começar a briga agora. E aqui não tem esse negócio de ajudar, não. Ele tem que se virar com o mande dele, ó. Foi que tu pegou aí, João? Aí, ó.
Vai desafiar a pessoa errada, ó. Aí. Eles afastaram por causa da claridade do fogo. Olha aí o João mais um, ó. Mas eu vou ficar pra trás? Tu acha que eu vou ficar pra trás, que eu acabo? Já peguei outro. Mentiroso. Tá quanto? Filhote de bagre. E aí, João? Aí, ó. Outro. Quem tá ganhando? Ah, o pai, né? Quem? O pai aqui, ó. É tirando onda aí, Olha aí, galera. Quem pegou o mandi aqui agora, ó. Essa hora da noite. Olha o tamanho desse bitelo. Deixa ele virar as costas aí. Olha aí. Quem que pegou? Essa Andressa tá ficando boa no mandi. E aí, João? É, vou voltar daqui a pouco ativa. Oi, Emily. Oi? Tá gostando do acampamento? Mas não peguei nenhum peixe ainda. Mas nós vamos pegar, moleque. Fogueirinha. E vamos ver o que, é que nós pegamos até mais tarde aí. Olha como é que tá ficando. Piauzinho. Coisa mais gostosa.